Seguinte, eu sou o Edu Coffee, eu tô aqui pra começar mais um vídeo. Queria falar que foi alarme falso. É que no vídeo de ontem eu falei pra vocês que eu tava ficando gripado. E realmente, tipo, eu ainda tô com catarro, tô meio ruim, mas tipo, eu dormi muito e a gripe foi embora. Tô me sentindo muito feliz porque, tipo, eu não vou ficar gripado. Quando eu fico gripado, eu fico chato, com cara feia, não quero fazer nada. Vamos comer então, pra não ficar doente, né? E daqui a pouco eu conto pra vocês o que tá acontecendo, porque, tipo, eu sei que tem gente boiando. Foi? Foi. Agora comi. Comi, então eu não sei se meu dente tá sujo, mas continua nosso papo. Pra quem tá boiando, pra quem não assistiu o vídeo de ontem, me deu um negócio ruim e eu pensei que eu ia ficar gripado. Só que eu dormi mais um pouquinho e aí eu vi que não fiquei gripado. Então, eu só tenho a agradecer ao meu corpo que está correspondendo muito bem. E os meus anticorpos estão defendendo a minha vida e eu não tô ficando doente. Tá certo, anticorpos. Será que é pedir muito assim um Starbucks, assim, de leves? Um frappuccino? Nem engorda, é só gelo. Tá me chamando. Eu preciso lavar meu carro hoje. Só passar uma aguinha. Tem que dar uma esfregadinha pra sair a sujeira. Tá, eu vou no mercado ali procurar um negócio. E aí eu já vou aproveitar e passar no car wash. Não vai ser aquela limpeza assim, tá ligado? Mas pelo menos vai dar uma ajudinha. Que eu não sei se vocês estão vendo, mas tipo, tá muito sujo. Vou passar o dedo aqui, sai a sujeira. Sem contar isso aqui, que eu não faço ideia do que é. Isso daqui grudando. Tá meio estranho esse carro. Andaram fazendo alguma coisa nele. Quem tá andando no seu carro? Só eu. Então você tá fazendo alguma coisa errada. Welcome. Não precisa ir no mercado mesmo. Algum de vocês aqui deixou a porta da cozinha aberta? Fui eu. Vai lá fechar então, né? Oi. Oi. Beleza. Vim trazer o Portuga aqui porque ele vai ficar aqui e eu vou no mercado. O chato é que tá começando a chover. E quando começa a chover, não adianta lavar o carro. Então eu não sei se eu vou lavar o carro. Chegou esse negócio pra mim, daqui a pouco eu abro com vocês. Deixa ele aqui na bagunça. Com o meu quarto, ó, tá uma zona. Uma zona. Meu Deus. Tá chovendo já, não tá? Tá. Ó o tempo. Vai chover feio, mano. Hoje à noite, se prepara, filho. Furacão tá vindo, Mike. Que furacão? Furacão, aqui tem furacão, amigo. Hã? Tô sabendo de nenhum furacão, não? Fica esperando, então. Como assim? Você vem na época certa. Por quê? Vai ter furacão aqui. Me explica isso aí. Todo ano tem furacão. Eu não sei se vocês sabem, mas aqui na Flórida, todo ano tem um furacão. A chance do furacão vir aqui, tipo, é de 80%. Eu tenho medo disso, gente. Eu não sei se a nossa casa aqui é a prova de furacão ou não, porque se não for, as paredes voam. Entra água, acontece tudo com a casa. É problemático, mas... Tá começando a chover, infelizmente eu vou ter que ir pro mercado. E eu também tenho que falar uma coisa pra vocês. A minha Maserati tá meio estranha, ela tá estragando. Toda vez que eu mando ela lá pra Ferrari, ela vem com algum negócio estragado. A última vez eu fiz a revisão, chegou aqui, estragou aquele negócio lá, como chama? Tipo, a vela. Aí voltou de novo, estragou um treco aqui. Tipo, tem um fio de internet no meu carro saindo não sei da onde. Vou mostrar. Vale ver. O quê? Por que tem um fio de internet saindo do meu carro? Onde? Vale ver. Oxi! Puxa, puxa, vamos puxar, não puxa forte. Mas ó, é o fio de internet. Não puxa tanto, né, besta? Isso aqui não é de internet, não. É de telefone. Só me explique. Tem um fio de telefone aqui dentro. Eu vou ter que levar lá de novo. Que zoado, mano. Por que será o fio de telefone? Eu não sei. Ele não entra, né? Aonde? Tá, colocar de volta lá pra dentro, né? Então, eu coloquei assim, ó, fiquei empurrando. Mas ó, não era pra estar saindo um fio de telefone do carro, era? Como foi que você descobriu isso? Caindo na minha cara? Que susto. Daqui, vou mostrar. Olha aqui, é um fio de telefone. Tem um fio de telefone saindo do meu carro. Eu não tô zoando, ó. Faz uma ligação, Edu. Sabe o que eu acho que é? Wi-Fi. Será? Era pro carro ter Wi-Fi, mas aí, tipo, não tem Wi-Fi, e aí o fio ficou solto, e aí ficou assim. Mas não faz... Edu, será que isso aqui tem sinal? Será que você comprar um telefone e a gente colocar no ouvido vai, tipo, fazer... Tum, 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 tum. Eu não sei, cara, só sei que é estranho. Cabelo. Cabelo que é esse, amigo? Esqueci do boné lá dentro. Ah, o boné pra esconder. E também é que vai chover, meu cabelo avisa, tá ligado? Fica armado. É quando tá assim, quer dizer que vai chover, entendeu? É um aviso natural. Entendi. É pra mim correr. Vai, corre porque vai chover. Vai, tá chovendo. Corre! Ô, louco, Portuga. Meu cabelo não mente. Não mente mesmo. Do bom aí, ó. Previsão do tempo. O que você tá comendo? Frango. Aonde você arrumou frango? No quarto do João. Eu queria frango. Hein? Vamos procurar coisa de Páscoa? Bora. Vamos então. Bora. Edu, a gente tem um amigo nosso que tá precisando de roupa, né? Não. O quem? Mike, ele fica tipo 50 minutos. Eu fui comprar um notebook com ele, Mike. Ah. E ele ficou 20 minutos pra escolher entre dois notebooks. E só tem duas opções, verdade, né? E tipo, nem. E é $100 de diferença um pro outro e a placa de vídeo. Sim, era só o tamanho. Por que você demorou tanto tempo? Eu fiquei olhando qual que tinha configuração melhor, qual que era mais leve, qual que era maior. Sei mas, lá, mano. Mas 20 minutos, Mike. 20 minutos, Mike. Ué, mas a indecisão é, você tem que pegar e pensar bem. Afinal, é money. Eu fui lá com o John. O John escolheu em 3 minutos o notebook dele. Perguntou, Mike, qual que é o melhor? Eu falei, esse aqui, ele tá. Pega pra mim. Acabou. Então. Pagou e vazou embora. Minha meta de vida é chegar nesse patamar. Chegar na loja e falar, qual que é o melhor? É esse aqui.
Ah, mas porque um é muito mais caro que o outro, né? Um é muito mais caro que o outro, né? 100 dólares. Não, dava mais. Dava 300 dólares de diferença. Nossa, nada a ver. 300 dólares. 100. 300 dólares. Só que o que era mais caro, o que era mais bonitinho, era bem mais pesado, né, Edu? Pra carregar na mala ia ser horrível, né? Sim. Eu já tive naquele e não recomendo. Agora, quem que é desse jeito que chega, vê o mais caro e já leva, esse aqui, ó. Tá saindo de pianinha. Pior que é verdade. Não faço isso. Olha o chinelo dele, Mike. Dá pra comprar só XJ. Então. Tá louco? Eu que dei chinelo de presente pra ele. É de ouro, mano. É presente. Não compro nada caro, não. Ah, não. E o chinelo você comprou pra mim, da Luiz Vitão? Porque foi presente, né? Você me deu um presente, tem que dar a mesma moeda, né? Você nem sabia que eu ia te dar presente? Sabia. Tava escrito as estrelas. Tá vendo? Esse aqui, chega na loja e já vai levando tudo, assim, ó. Do bom e do melhor. Não, mas é sério, eu tenho dó de quem vai comprar qualquer coisa com o Mike. Ontem a gente foi no mercado comprar uma mesinha de computador. Ele abriu a mesa do computador, ele colocou no chão, ele sentou em cima da cadeira, ele testou pra ver se era do tamanho dele. Aí, tipo, ele comprou na cabeça dele, ele tipo, já vou levar essa. Aí ele falou, não, não quero, quero branca, vou pegar a branca. Aí ele foi lá, pegou a branca, testou a branca, fez a mesma coisa. Aí, eu não gostei da branca, vou pegar a preta. Aí ele ficou nesse... Porque eu tô com azar, Edu. Só assim. Porque eu falei pra ele que eu vou no outlet com ele comprar roupa. E vou ajudar ele a comprar. Michael, ela falou que vai. Você vai me escutar? Depende. Ó, eu vou mandar você fazer o estilo mais bacana de todos. Você vai gastar um pouco, mas você vai conquistar as gringas junto com o Afri. Vai ficar descoladão mesmo. É que tipo assim, o Marco falou que o meu tênis é de tio. Eu nem tô de tênis, galera, pra falar nada aqui. O negócio é esse aí, o Afri, ó. Sandália da riqueza. Que isso? Não, sandalinha, ó. Sandália, porque tênis eu acho muito, né? Sandalinha, de boa. Você falou pro Borduga que você comprou um tênis amarelo igualzinho o meu? Um tênis amarelo igual o seu. Ah, tá chegando, tá? Você quer que eu abra sua caixa, não, então? Não tô sabendo disso, rapaz. Tá, mas o negócio é que eu vou no mercado e eu tenho que pensar entre duas coisas. Eu preciso ir no mercado porque eu quero testar as coisas de Páscoa que tem aqui nos Estados Unidos. Eu queria fazer ontem, mas fiquei doente, aí não consegui. Só que o Mike, ele alugou um carro e ele quer que eu vou lá com ele buscar o carro, que é 40 minutos de distância até daqui. Vamos fazer uma votação, então. Quem quer comer chocolate, levanta a mão. Eu. Quem quer pegar 40 minutos de carro e ir até o aeroporto buscar o carro do Mike, levanta a mão. Olha, você não vai votar em nada? Eu voto no chocolate. Portuga. Não tem a terceira opção aí, ficar empinando bicicleta aqui? É, fica então. Edu, ele quer o carro, olha pra cara dele de cansado, que não aguenta mais pedalar. Na última competição que teve, quase morreu. O Afren é um traíra. Sabe por quê, Edu? Ele ajudou eu escolher o carro pra alugar. Ele falou, não, Mike, eu vou lá com você pra nós buscar. E agora, se oferecer o chocolate, ele já tá caindo fora, me deixando sozinho. Vê se pode isso aí. É chocolate, amigo. Mas se a gente for comprar chocolate depois, né? É, um é o outro. Edu, mas o pior que eu tenho que ir com ele. Hã? Mas o pior que eu tenho que ir com ele, Edu. E com que carro? Aí eu não sei, isso aí ele resolve, não, entendeu? Vai na fé. Mas ele não vai conseguir falar inglês lá. Oh! Não, não, eu vou se você tentar falar com o cara. Ah, eu posso tentar, o que, que eu tenho que falar mesmo? O que, que você tá fazendo? Alugando carro, ué? Você fala que vem alugar e tal, fala qual é o carro e é isso. Não, como é carro em inglês? Car. Então... Como que é alugar? Rent. Então, aí, ó. Aí, ó. Aí, já, moleque. Aí, já sabe. Vai chegar já lá sabe. E falar. Quero filmar o Mike. O quê? Quero filmar o Mike falando. Vamos alugar esse carro seu aí, mas você vai ter que falar no balcão. Eu quero ver você falando. Tá. I rent a car. Se eu falar I rent car, vai ficar eu alugar carro. A car. Um carro. I rent a car. É, talvez. Rent? Rent. Não é molho rent, não. Tá achando que é comida já. É rent. Boa sorte. Vou precisar. Na verdade, eu precisava mais de uma sombrinha, um guarda-chuva, do que sorte, né? Mas obrigado. Mano, tá chovendo muito forte, não. Ah, caralho. Olha lá, já perdeu a câmera só de... Ai, eles foram na poça d'água ainda. Nossa. O Af perdeu o chinelo. Parou de chover, só que tipo assim, não deu pra eu filmar a reação do Mike. Afinal, tipo, era pra eu trazer ele, mas era pra ele pedir no balcão o carro. Pra ele tentar o inglês, tá ligado? E acabou não dando certo, porque tava chovendo, daí tipo, eu não queria sair na chuva. Dominei ali, tio. O Afren só ficou olhando. Fala aí, foi o que você falou lá? Esqueci. Contrato. Para traduzir, Afren. Viu? Eu manjo, tio. Contrato, meu viagem. Vai poder realizar aqui. Ela tá falando em espanhol. Ah, eu não vale, mano. Que é Orlando, você tem que entender que se a pessoa não sabe falar inglês, vai ter sempre um jeito. O que foi? O que você comprou aí? Salsicha. Salsicha calabresa, na verdade, de café da manhã. O que tá acontecendo com você? Não sei, acho que eu tô com preguiça. O que foi? Sua cara não nega. Sério? Aham. Eu não tô com cara de animado, não? Não, você não tá animado. Não tô mesmo.
Temos um problema. Eu também não tô encontrando aqui nesse Walmart as coisas de Páscoa. Eu tô achando que, tipo, acabou já. Não é possível. Porque até esses dias atrás eu tinha visto em algum Walmart. Só que, tipo, não lembro qual que é. E agora eu não tô encontrando nenhum. Sabe o que é isso? O quê? Isso aqui é ovo. Ovo frito? É tipo omelete com bacon aqui. Tá, mas eu quero coisa de Páscoa. É ovo, é. Ovo de Páscoa aqui, ó. Não, é ovo de bacon. É ovo de galinha. Sério, é um mó triste, não consegui encontrar nada de Páscoa. Então, tipo, eu vou fazer minha própria Páscoa. Não sei se dá tempo, mas eu quero ir lá no Outlet e comprar um chocolate gigante. Chocolate gigante. Lembra que a gente comprou em Nova York um chocolatão gigante? Então, aqui em Orlando também tem um, só que tipo, meio diferenciado, tá ligado? Então, é isso que eu vou fazer. Ir pro Outlet comprar um chocolate gigante. Afri. Oi. Vamos lá pro Outlet? Outlet eu não gosto de lá, Edu. Por quê? Porque lá é um lugar das trevas. Todo dia que você vai lá, você sai com 5 sacolas, né? 5 sacolas e sem dinheiro. Vamos. Não. Vão comigo, Afri. Eu vou só te acompanhar, não vou comprar nada. Tá bom, você não vai aguentar mesmo? Então não vou. Vamos comigo, vamos. Olha isso, gente. Olha o valor. 99 centavos. Leva a caixa, Edu. Portuga, eu ia ficar muito feliz se você me desse isso de Páscoa. Portuga, meu amigo. Afri, não corre, Afri. Afri. Já paguei minha conta. Portuga não pagou a dele ainda, Edu. Olha, ele correu também. Portuga, vai embora a pé. Por que você correu? Eu fui no banheiro lá. O banheiro é aqui. Não, aqui é feminino. Não, aqui é masculino. Olha o Marcos saindo. Ih, você foi no banheiro feminino. Não, vambora. Tá atrasado, tô começando a chover. Tá coisa acontecendo, vambora. Mano, muito bom esse chocolate aqui. Olha o Portuga comendo 2 centavos de dinheiro, Portuga. Tá com o braço aqui todo aí da academia e comendo chocolate. Eu dormi em cima do braço. Uhum. Verdade. Uhum. Olha o braço dele aí, doendo da academia. Portuga falou que dormia em cima do braço. Eu imagino ele dormindo assim, ó. Porque ele tá com o negócio nos dois braços, né? É que eu comprei a mais, aí eu falei, ah, não vou gastar a toda, eu coloquei nesse braço aqui. Ah! Tem que sair de casa comigo pra caralho. O quê? Prova do crime. Que mentiroso. Isso aí foi gravado do ano passado. Quem tá com a roupa de ontem? Tá, deixa quieto, vambora. Olha, gente, eu queria falar que a minha Páscoa vai ser muito feliz porque eu consegui comprar as coisas grandes. O Afer também, ele tá conseguindo nem levar. Oi, tudo bom? Legal seu cereal. É do seu tamanho. Que doido, vou começar a amanhã toda. Oi. Nossa, que chocolatão. É um pouquinho? Nossa, que grandezo. O cereal dele. Nossa senhora. Mas comprou um pouco da manhã. Giga, hein? Olha o tamanho do sneaker. Eu sei, tipo, parece que é grande, mas não é grande. É falseta. Bom, já que não tinha muita coisa de Páscoa, eu resolvi comprar minhas próprias coisas de Páscoa. Mas eu encontrei esse coelhinho aqui, ó, que parece ser de Páscoa. Coelhinho do Kinder Ovo, que por sinal deve ser muito bom. Pra ser sincero, o ovo de Páscoa que eu mais gosto é do Kinder Ovo. Que saudade de você, meu amigo. Será que é bom igual o Kinder Ovo? Igualzinho. Será que é um chocolate? É igual o Kinder? Uhum. Nossa. Eu não quero mais. Paga ali, paga ali. Dá um pouquinho. Um negócio muito bom. Dá um pouquinho. Nossa, que era pilantra. Eu ia dar pra ele. Não é nada. Então, eu comprei algumas coisinhas, como o nosso coelhinho, né, que eu comi, me senti muito feliz. E também esse negocinho aqui de pegar chiclete, só que o problema dele é que tem que colocar moeda. Aí você coloca a moedinha aqui, roda. Às vezes não funciona. Deixa eu segurar pra você. E cai chiclete aqui embaixo. Chiclete? Não. Aquela ali eu vou deixar pro lado ali, porque tipo, eu vou deixar no meu computador pra quando eu quiser comer algum chiclete, eu vou lá e pego. Só é enfeite mesmo, porque moeda eu não vou ficar colocando. Mas o mais interessante mesmo foi isso aqui que eu encontrei. Isso daqui é um sneaker gigante. Só que se você abrir aqui dentro, você vai ver que tipo, tem vários sneakers. Dentro dessa caixinha aqui, ó, tem 18 sneakers. Eu não sei se é sneakers que fala ou se é snackers. Não. Porque tem como você falar sneakers de tênis. Ah, na verdade eu acho que sneakers de tênis não tem S. Eu não lembro. Só sei que, tipo, eu estudo inglês. E toda vez eu vou pra escola de manhã cedinho, tipo umas 6 horas da manhã. Às vezes não dá tempo da gente tomar café. E o que que eu faço? Pra não passar mal na escola, eu vou na maquininha, sabe aquela maquininha da escola? Uhum. Coloco lá $1.60 e pego uma barrinha de sneaker. É porque sneaker tem amendoim, né? Amendoim faz bem pra saúde. Não, na verdade o açúcar da glicose daí, tipo, não faz você desmaiar. Mas o que da questão é que, tipo, eu pago $1.60 em um sneaker naquela maquininha. Agora, não mais, porque eu encontrei isso daqui por $25. Ou seja, eu saí perdendo? Se você comprar 18 sneakers, daria $18 mais os 60 centavos, aí daria 9. Ele nem sabe o que ele tá falando. Sim, sei o que eu tô falando. Ia dar 28 quase, ou 27, alguma coisa assim. Eu saí perdendo.
Mas o importante é a Páscoa. A gente vai levar a Snickers pra escola. Eu não vou dar dinheiro mais pra maquininha do colégio. Somente isso. Eu acho que é mais, hein, Edu? Caramba! Dei muito Snickers. Eu vou poder levar pra escola e eu vou comemorar a minha Páscoa. Porque aqui nos Estados Unidos, eles não fazem ovo de Páscoa. Não é igual no Brasil, que é super comum ter ovo de Páscoa, panetones, essas coisas. Coisas que eu sinto falta do Brasil. Páscoa, Natal, e mais? Deixa eu ver. Tem outro feriado que tem comida? Tem. Qual? Réveillon. Tem maionese, churrasco. Tem estrogonofe. Churrasco daqui é doce, gente. Quem faz churrasco doce? O importante é que a nossa Páscoa vai ser lembrada aqui. Porque eu comprei muito Snickers. E eu vou levar pra escola. Pra eu não passar mal de manhã. Mas eu acho que você aí tá curioso. Porque chegou um negócio à tarde que eu falei que eu ia abrir. E eu não abri ainda. Ou às vezes você nem lembra mais, né? O negócio é que eu vou abrir agora. Abre aí. Que é isso aqui? Pô, eu tinha isso aí quando era criança, véi. Isso mesmo. Ai! Isso aqui é presente pra você, Portuga. Isso aí pra mim? Um bambolê que dá pra você colocar debaixo d'água, que ele não afunda. Sério? É, pra você jogar bola dentro d'água. Que louco! É, presente de Páscoa, porque não tem chocolate, a gente dá presente. É isso aqui, ó, que fica debaixo d'água. Nossa, eu vou pular na piscina agora. Nossa, louco! Por quê? Tá, Portuga, a gente precisa de pilha. A gente precisa de pilha porque as pessoas que estão assistindo esse vídeo agora não fazem ideia do que é isso. Eles não têm noção do que é isso. Eu lembro que eu comprava um desses daí que era a corda, que nem era com pilha. Mano... Que, tipo, você rodava e daí ele começava... Talvez seja com corda também, talvez não use pilha. Nossa. Não, eu acho que não, hein, Edu? Eu não sei, só sei que o negócio aqui é muito velho e eu acho que, tipo, muitos aí não conhecem isso. Você que é mais velho e tá assistindo o vídeo agora, tenho quase certeza que você conhece. Porque o Portuga conheceu. Mas você que tem aí os seus 6 até os seus 18 anos, eu acho que não faz ideia do que é isso. Tanto que se eu chamar o Afri aqui, ele não vai nem saber o que é isso. Ah, isso leva pilha. Tem pilha? Tem. Então pega a pilha lá. Vê se tem pilha aí. Caramba, os peixes gigantes! Ó, o Afri tá aqui já. E esse negócio aqui, na minha infância, a gente brincava com 4 pessoas, 2, não sei, quantas você quiser. Afri, você já viu esse brinquedo aqui na sua vida? Pescaria! Você já viu? Já! Então, retiro o que eu disse, gente. Se você tem 16 anos, você não conhece isso daqui. Tô, Portuga, uma vara pra você. Edu, mas isso tem no São João. Ah, ele não sabe o que é isso. Ele sabe. Tem no São João mesmo, tem na, tipo, festa junina. Que eu não sei porque ele chamou de São João, né? Mas beleza. Aham. Nome da festa que tem na festa junina. O intuito do negócio é basicamente você pegar peixe. Na nossa infância, a gente pegava peixe, velho. Você tem noção que a gente pegava peixe? Tipo, era mais ou menos assim. Vamos pegar peixe. Quem pegar mais peixe ganha. Eu acho que deve ter isso aqui ainda em festa junina. Mas eu não sei se é muito comum também, não. Só que é um brinquedo muito retrô. A hora que eu vi isso aqui, eu falei, vou comprar. Calma. Portuga, sem apavoro. Quer pescar. Não tem como tirar essa música? Não. Vai ficar essa música? Não sei, só olhando embaixo. Tô com medo desse negócio. Vê se tem que desligar a música. Deixa eu ver, peraí. Eu acho que não, é música forever. Ferrou, porque vai ter que ser música forever, mas... Vamos, ó. Primeiro nos peixinhos de cima. Fechou? Ó, fechou. Então vai, vamos ver quem pega mais. 3, calma. Já roubei um peixe, já. Você não sabe brincar? Ué? Você falou, vai, eu já pescando. Eu tava ligando, tava nem com a varinha na mão. Tá, de novo. 3, 2, 1 e... Vou ver quem pega meu peixe. Sai, larga minha vara. Tá do meu lado. Sai, Edu. Você que tá deixando. Opa. Não pegou, não. Opa. 1. Ah, o peixe fechou a boca bem na hora. 2. Mano, meu, não tá funcionando, meu. Ai. 2. Ah, o Edu, você tá querendo pegar minha vara. Você tá pegando o mesmo peixe que eu. Oh, 3. Empatei com o Portuga. Tá ali o meu peixe, mas eu peguei. É meu. Sai, Portuga. Mano, não é possível. Não. Mano, você é muito chato, velho. E... Por que o meu 4. Não cola? O meu não cola. E... Perdi já. Tristeza. Tristeza. Desde o jogo da minha infância eu ganhei. Meu Deus do céu. Próximo, Portuga. Esse peixão grandão aqui de baixo. Como que pesca isso aí? Agora não tem como você pegar a mesma vara aqui, ó. Nossa. Como que pega isso aqui? Saquei já. Portuga, você pegou um peixe ali. Vocês são muito ruim. Ah, vem aqui. É no dente dele. Oh, valeu. Que seu, isso aqui é meu. Não, você jogou pra lá. Eu pesquei. Deixa no dente, Portuga. Ô, oh, peguei outro. Ai, peguei outro. Ai, ai. Portuga, deixa ser ruim. Peguei.
Quer que eu ganhe pra você, Portuga? Você quer ensinar o padre a rezar a missa, ó? Nossa senhora, dá pra dar uma agonia. Portuga, ah, só consegue pescar os peixinhos pequenos. Peguei outro. Ah, eu não tô manjando isso aqui, não. Deixa eu ganhar pra você. Sai, Afre! Eu peguei... Falei aí, ó. Te ajudei, fica quieto. Ah, peguei. Eu tô ficando já bravo com esse negócio. Isso aqui não tem, eu não tenho paciência pra isso aqui, não. Ah, não! Peguei outro. Some o time do peixe. E peguei mais um. Portuga, seu traíra. Ah, tem mais. Que... Ah! Eu errei. Sai, Alfred, espera sua vez. Valeu, Portuga. Ah, Portuga, você roubou. Não, filho da mãe. Isso é proibido aí, hein, galera. Portuga. Conta, quantos peixes tem? Você roubou o meu, vou pegar aqui. Eu não roubo. Nossa, que cara bandido. Vamos lá, quantos peixes, ó? Três. Cadê os pequenininhos? Você tá misturado, eu acho. Não, os pequenininhos aqui é meu. Não é possível. Tá, três pequenininhos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Empatou, Portuga. Não empatou, não. Por quê? Portuga perdeu. Por que ele perdeu? Porque um desses peixinhos pequenos, não sei se você lembra, que eu fui ali e peguei. Quando você falou, ah, Fred, espera a sua vez. Você viu? Ele que tá fazendo sacanagem, tá? Você viu? Não foi, eu peguei. Pior que é verdade, porque tinha um peixinho aqui sobrando. Não, tinha, mas ele tá fazendo sacanagem. Você viu? Ele que fez graça. Você pensou que tinha ganhado, ganhou, e tá triste, né? Relaxa, agora decisiva. Você e Portuga, pra decidir quem vai ser o ganhador. E essa mão aqui? É pra ligar o brinquedo, amigo. Calma, ele tá apavorado. 3, 2, 1 e decisivo. Opa, já foi um. Dois. Ai, filha da mãe. Agora já era. Três. Ó, dois. Sou mó pescador, moleque. Sai, Afre! Sabe o que é ruim? A varinha se mexe e depois é mó difícil você pegar. Ah, faltou. Três. Quatro. Ai, pera. Cinco. Quatro. O que aconteceu? Você que travou. Olha lá, ele tá quebrando o brinquedo. Ah. Tá quebrando o brinquedo. Penalização, sabia? Vou ficar aqui, ó. Ah! Troca. Tá valendo? Tá valendo. Boa, Frey! Mano, dá agonia! Me dá agonia esse negócio, velho! É, né? Ô, Edu, tô passando mal, sério, de coisar esse negócio aqui. Ai, dá... que quando passa na boca, que sai? Aê, dois. Nossa, eu tô passando mal, juro, Edu. Tô filmando aqui de perto. Ô, tô passando mal, Edu, na moral. Ai, mano, minha cordinha tá torta. Toda torta, olha pra ela. Vai. Tem que ter a calma do pescador. Foi? Tem que ter calma mesmo, ó. Filha da mãe. Por que você pegou por quê? O peixe ficou lá em cima? Ei, pô, tem que tá fazendo o quê, Edu? Peraí. Mano, que agonia, pera, sério. Mais pra cá. Dá agonia, eu tô falando. Eu tô com agonia só de olhar pra vocês. Vou dar agonia, caiu. Ô, louco, o negócio tá abrindo todo torto aqui. Ai, Edu! Mano, eu tô ficando pistola já. Eu tô pegando um monte, mas... Aí. Sério, dá agonia, Edu. Aí. Eu vou dormir sonhando com peixe. Aí. Posso falar pra ganhar. Portuga vai ganhar. Ah! Portuga! Ei, Edu, o peixe tá bom perto do Portuga agora, Edu. Pois tá tudo abrindo perto do Portuga. Ih, mais um. Edu, eu não tô vendo mais onde ele tá abrindo. Abre aí, parceirão. Edu, por que que ele tá vindo pro meu lado? Ah, porque eu... Olha lá, ele tá vindo pro meu lado, Edu. Nossa, perdeu. Ah, mano. Olha, não, fecha a boca. Ah! Peixe! Mano, esses peixes estão de tiração. Olha pra minha corda. Ah, mano, eu tô quase desistindo. Vai, Afre. Por que você tá torcendo pro Afre? Porque sim. Legal, interessante você. Vai perder, essa coisa ficou controlada. Não foi assim que você tirou a minha? Ah, você deve tirar a minha? Ô, Edu, ele tá roubando. É a segunda vez que ele tira da minha corda. Acabou, tem muito tempo nisso. Esse peixe aqui ficou pra decisivo. Como assim pra decisivo? Ué, porque tem peixes iguais, então a gente vai ter que contar agora quem ficou com mais e quem ficou com menos. Olha pro pessoal ali do canal enquanto o Edu tá falando ali com a câmera, rapaz. Ele tá roubando o peixe seu? Ah, Edu, perdi já, rapaz, isso. Conta. Não, conta. Deixa eu contar. Não, eu conto o seu. Eu vou te ajudar, você não sabe contar direito. Não, conta aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, você contando mais. Tô contando com a parte da cabeça dele que mexe aqui, ó. Quanto você tem, Portuga? 13, 14, 15. Tira daqui, ó. Daqui, devolve.
Afer. Mesmo com esse, ele perdeu. Afer, esqueci de falar pra você. Mas olha aqui. O quê? A gente tá na Páscoa. Entendi. Quem perde, come um doce que eu escolher. Ô, louco! Eu pensei que quem ganhasse ia ganhar os doces. Mas tá bom. Você vai ganhar o doce. Quem perde, come doce, né? É, quem perde, come doce. Que doce? É doce e doce mesmo, né? Por Deus, pega a caixinha pra mim que tá em cima da cama. Não fala nada, tá? Não é essa. Ah, não, é essa sim. Afer. Você está preparado? Não. Sem fazer careta, tem que comer, hein? Sem careta? Sem engolir, tem que mastigar como se fosse chiclete. Beleza, fácil. Se fazer careta, come mais um. É, se fazer careta, come mais um. É doce, não é doce? Doce de boa. É doce, ó. Só uma bolinha pra você. Tem que fazer careta, né? Tem que fazer careta. Caraca, eu tô mastigando queimando. Nossa, esse negócio é muito ruim. É horrível. Isso é o quê? Ovo podre? Fez careta! Isso é meu sorriso, é que eu sou feio mesmo. Fez careta que eu vi! Aham. Uhum. Você fez careta, tá? Vou ter que te dar outra? Tu tá com jogo à vontade também. Ui! Fez careta, amigo. Tá. Você mentiu que era de limão. Limão, sua cara que era limão. Era o quê? Era muito ruim. É! Você fez careta, hein, Afri? Você fez careta! Isso aqui, fiz. Come outro. Meu Deus, é igual aquele que eu comi, Rido. Você perdeu. Ai, Edu. Tá. Fez careta de novo, Afri. Afri, o último então. Você pode fazer careta se quiser. Mas contanto que você mastigue. Pode? Pode. Mastigue com força. Não, mastiga. De boa. Você não tá mastigando? Acho que eu tô. Afri. Ah. Você engoliu? Engoli, mastiguei, engoli. Afri, você só engoliu. Não, mastiguei, engoli. Não, vou achar outro português agora, aquele. Porque ele roubou. Eu quero ver você mastigando assim, ó, na câmera. Aqui, na ó. Câmera? Afri. Eu vou ter que te dar outro, Afri. Ele colocou na boca, tá na blusa dele. Não tá, eu juro que não. Cadê então? Tá na minha boca. Ah. Cadê? Bota aí. Tá na minha boca, eu prometo. Ah, cadê? Cadê o que eu te dei? Levanta, levanta pra nós ver. Não tem nada aqui não, ó. Levanta! Tá na minha boca, eu juro. Ah, você tá roubando coisa, tá enrolando o vídeo. Me dá a sua blusa. Como que... Ele colocou... Ele escondeu. Não funcionou. Mastiga, Afri. Tudo junto agora. Não! Afri, esses são os feijãozinhos de todos os sabores do Harry Potter. Todo sabor ruim do Harry Potter, né? Todo sabor ruim. Tem aí vômito, tem ovo podre, qual que é o outro? Por que você veio falar agora? Calma, logo. Terra. Terra, terra de boa. Mastiga, vai, mastiga tudo. Eu tentei nem encostar a língua. Não deu certo. Ai, meu Deus. Vai vomitar. Mas é muito ruim, gente. Passa a língua, passa a língua. Não vou. Passa a língua, por favor. Não. Passa a língua. Não. Você já tá tudo enjoado só de pensar. Tô passando mal só de pensar nisso aí. O sabor. É ruim, horrível. Eu sei, eu já comi já esse negócio. Gostou do meu presente? Uhum. Vou entrar na piscina agora. Tá louco? Não, só vou jogar lá dentro da piscina pra ver. Não, os outros vão pegar amanhã. Então deixa guardado. Tá, gente, esse aqui foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham curtido. Esse é um tipo de brinquedo que eu brincava muito na minha infância. Era tipo um brinquedo barato que todo mundo poderia comprar e era divertido. Não tinha feijãozinho de todos os sabores, mas era divertido. Agora eu tô indo embora. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e feliz Páscoa pra você. Fui!